Parabéns. Vamos! Vai sair! Vai, vai, vai! Vamos! Lilo, vai lá, deixa o papagaio rodar. Vamos encostar, Rafael. Vamos, Dica, pega alguém. Deixa a bola! Vamos sair, hein? Deixa aí, vai no pequeno! Lá no pequeno, lá! Vai embora, Lino! Não pode isso! Sai gritando, Johnny! Só certo. Não dá bate não aí, ó. Pronto, acabou.
Não deixa dominar! Vamos jogar! Ei, ei! Paulinho! Calma aí, calma aí, trabalhou! Vem aqui, vem, vem aqui! Vem aqui, Doga! Calma, calma, calma! Só segue, segue! Aí, bora, deixa lá! Sobra, Jafinha! Vamos, papagaio! Acompanha a dica. Vamos encostar mais, para só fazer essa mulher trabalhar. Oh, rápido. Vamos, papai, vamos, Nico. Encosta agora, encosta, deixa eu jogar não. Faça a dica. Vem, vem aqui, Nico. Ajuda ele lá. Baixa o arco, papagaio! Acompanha! Papagaio, para no fundo e fecha o arco! Olha as costas de cá! De cá! Vamos encostar! Encosta, encosta agora! Não, vem, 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 deixa eu pensar! Vamos, Nino! Vamos! Vamos, Nino! Olha a bola! Olha a bola! Gosta, dica!
Paulino! Olha o rabo! Vamos acordar! Tira! Vamos acordar, Jafinha! Calma, não vou calmar, não! Daqui a pouco eu sozinho pego no pé dele e pego calmo! Chica! Chegou nem na bola, professor!
Para, fora da área! Olha esse game! Volta, Rodrigo! Faltando vontade, hein? Só aí. Temos 18 minutos de jogo. Vamos marcar, vamos encostar. Nossa!
Por dentro, Wesley! Segura! Segura! Ai, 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 Douglas! Tá bom, tá bom! Sai! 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 Vamos jogar essa bola, tira da lateral! Segura essa bola, Rafael! Por dentro, Roberto! Roberto! Sai! Encosta aí, Rafael! Encosta aí, ó, do seu lado! Abre essa bola, hein?
Volta agora de frente com a bola! Aí mesmo! Ele está bem. Ficou todo mundo, né? Como é que é os dois volantes? Vai direto, Johnny! Wesley! Vai lá, faz esse arco! Dica! Vai do fundo, de frente pra bola! Matou! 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 Ó! Não! Chama alguém aí! Substituição. Entrou camisa 4, na equipe de azul. E saiu camisa 3. De frente pra bola agora, vai! Vamos! Está mancando, né? Primeiro tempo 0-0, já estamos chegando quase aos 30 minutos. Estamos com 29:15 segundos. Tempo de jogo. Cadê os atacantes? Cadê? Vem, Douglas! Essa foi uma virada deixa de lá, jogo, né? Não deu muito certo. Não pode deixar aí, ó! Eu falei pra ele marcar aqui, vamos lá! Sai, pronto, acabou! Olha a bola agora! Olha esse meio! Vamos, Rafael!
Tô falando! Minutos. Vamos lá dentro, bichão. Vocês podem ficar aí. Vocês podem ficar aí. Vamos lá! Aí dentro não! Sai, sai! Sai, Jefinho! Camilo! Vamos lá! Wesley, não pode sair você no pardal de uma vez, hein? Vai, sai forte! Vamos, vamos! Cadê meu time? Cadê? Não. Vamos, Giovanni! Tá bom! Beleza, combina ele e vai pra dentro! Vem aqui, Giovanni! Deixa pro meio, pega o meio! Mostra, vem! O que eu falei? Sai, vai! Só ele, seca! Vamos, Giovanni!
bola não pode. Vamos, Padão. Ei, David! Aí, não tem que fechar com o meio. Fecha com o meio, só quando não tem linha pra marcar. Você e o Pardal, tá sobrando em cima do David. Vai, João!
Puxa, cara lá! Nas costas não! De frente agora! Ele falou um mais dois, falei um, dois. Olha aí, ó, toda hora. Só ele, Vitinho, só ele, Vitinho, só ele que ele pega o ponto. Calma que ele vai pegar. Vamos, Areia! Vamos
jogar! Thank you.
Basta, David! Ei, tá cansado? Vai dar no cabelo, mas a bola dá. Ô, Dave. Calma. David, vem. Vitinho, vem pra cá. Vai lá. Joga na meia. Olha a bombinha. Entrou 17, saiu 2. Aqui pro triângulo, 0-0, segundo tempo. 22 minutos do tempo de jogo. Amistoso internacional. Tec, Triângulo Esporte Clube. Estamos em Vila Flora, estádio do Triângulo. Hoje é 11 de agosto. Ei! Giovanni Oreia, vai embora! Wesley! Categoria 97, 15 anos. Encosta aí, não deixa eu jogar! Quem não jogou aí? Só o Léo, tá? O Léo jogou. Ficou agora, né? Vamos,
vai! Tá bom, vai, vai! Vai, Moraes! Ah, Giovanni! Carrega a bola, Giovanni! Ei! Mostra aqui, Vitor! Mas se ele guarda errado, eu quero fazer o gol. Olha, olha esses gols. Assim, ó. Vai, Vitor. Vai, Giovanni, vai dentro dele. Agora, vem pra cá, vem pra cá. Deixa eu jogar, deixa eu jogar. Faça as costas, Vitor. Toma, olha aí. Se encosta aí, Vitinho! Aqui! Giovanni! Acredita em você, pega e vai embora! Vai lá no meu vestiário lá, vai. Por favor. Para de reclamar, joga, areia! Olha aqui! Olha aqui, Vitor! Chama alguém! Pardão! Sai da bola com vontade! Aos 28 minutos, primeiro gol do jogo, é japonês. Fudido com essa bola. Segundo tempo de jogo. Gol no camisa 14, triângulo 0. Há 2 minutos do término do jogo, né? Terminou aos 30. Vai, desce! Vamos! Pô, Xuxa, mano. Xuxa entrou morto. Pô, pelo amor de Deus, ele deu um pique de 10 metros. Cansado? Nossa senhora! Pega mais não! Vai, tomou. Sobe o time um pouco, sobe, marca no meio. O goleiro só nesse medo. Pô, o goleirão tem que subir o joelho. Ele mandou vir você perguntar se tava bem, cara. Seu primeiro jogo. Sobe, sobe que nem menina. Está ganhando de triângulo de 1 a 0. Vamos, Moreira! Né? Essa categoria ainda é mais onde a bola vai, todo mundo vai atrás. Né?
profissional é muito diferente, não. Deixa eu bater! Atenção. Não me deixa, porém! Já estamos com 31 minutos. Beleza, Giovanni! Sobe, meu time! Tá jogando aí atrás pra quê? Vem, Vitor! Vem aqui, chuta! Vai bater aqui, ó! Vai quebrar aqui, Giovanni! Vai quebrar aqui! É Giovanni. Ai! Agora se deixa com ele. Agora se deixa com ele. Você joga, tá? Beleza? Tá acabando, eu não vou pra você. Tá faltando um minuto, nem você não é legal, tá bom? Vai jogar dois jogos, pode você joga o outro, tá bom? Vamos lá! Segura com a dele, segura! Como que é? Como é que ele tá lá? Sai, sai daí! Você é louco! Vamos! Vida, vida! 33 minutos, tempo de jogo. Mais um arco! Vamos, vamos! Olha aí, olha aí! Bate! Vitor! Volta, Wesley! Vamos, GT! Ajuda lá, Pagão! É bem mais... Chega! Acabou, o juiz pediu a bola. 1-1. Tec versus Fukuyama Futebol Clube.
Aí está o Cazu. Chega a bola com vontade! Dois, é o Giovanni.